E aí pessoal, tranquilo? Hoje eu trago para vocês um vídeo de customização de teclado. Eu vou estar customizando o teclado da Pichau P531 RGB. Então solta a vinheta e vem ver com a gente! Então bora lá, esse aqui é o Pichau P531 RGB. É um teclado mecânico com switches azuis, totalmente customizável pelo software. Também tem vários comandos que dá para fazer sem o software. Ele é no formato ABNT2, padrão aqui do Brasil. É da Pichau, Pichau paga nós. Lembrando, falando em paga nós, esse vídeo não é patrocinado. Tudo que vocês estão vendo foi adquirido com nosso próprio dinheiro, recursos próprios. Então a opinião e tudo que a gente fala nesse vídeo vai ser totalmente sincero. Esse teclado aqui da foto está com o switch red, mas esse aqui é blue, é o tátil. Tem mais especificações aqui também. E é isso, vou pegar aqui, ó, vou desligar essa iluminação para vocês verem mais detalhes dos efeitos RGB. Olha o barulhinho do switch, inconfundível. Switch azul. Ele é tátil e não linear, ele é tátil. Vou desligar aqui a iluminação. Então tá aí em mais detalhes os efeitos do teclado. Tá ligando, ele faz esse frufru de início. Deixa eu confirmar se o brilho tá no máximo. Tá no máximo, quando tá no máximo ele acende ali, ó, os 4 LEDs simultaneamente. Tá aí no formato onda. Agora eu vou alterar para cor estática, para a gente ter um parâmetro. Aqui as teclas são flutuantes, o que vocês estão vendo são os switches. E o brilho já tá no máximo, hein? Vai até piscar ali de novo, ó. Brilho no máximo, ó. Vou abaixar o brilho. Quando abaixa e apaga, ele acende também, ó. Então, brilho no máximo. Piscou. Vou até colocar uma cor estática bem chamativa. Verde, azul claro, azul escuro, rosa, multicor, branco, vermelho, laranja e voltou pro verde. Então, bora lá. Agora vamos customizar o teclado. Caso vocês forem fazer essa customização também, recomendo desligar o teclado, porque principalmente para tirar a switch, imagina, vai que sai junto da keycap um switch, pode dar problema, beleza? Então, como eu havia falado antes, switch azul, quando eu remover as keycaps, vocês vão conseguir ver melhor. Ferramentas que eu vou utilizar vai ser removedor de keycaps, padrão, e aqui ó, um removedor de keycaps e switch mais profissional. Esse aqui é metálico, eu comprei no AliExpress. E essa outra parte aqui você abre ela em duas, ó, abre em duas, enfia na keycap e é só puxar. Muito tranquilo e muito fácil. Eu vou tirar aqui o DEL, ó, removi o DEL, tá lá, switch azul. Então bora lá, eu vou pausar o vídeo, vou acelerar na verdade, né, para vocês verem porque esse procedimento aqui demora um cadinho. E um detalhe importante também é que além de trocar as keycaps, eu vou trocar alguns switches. Os switches Ultemo, eles às vezes têm fama de dar double click. Aqui eu tenho 4 Ultemos originais que vieram com esse teclado. Apesar dele ser blue, vieram 4 brown. Eu vou estar colocando os 4 nas setinhas aqui e vou estar colocando esses 6 coloridos. Tem várias cores, Ultemo também. Roxo, preto, azul claro, azul escuro, que é o blue, vermelho e marrom. Vou colocar no numérico de 1 a 6, vou customizar o teclado para poder fazer teste. Inclusive eu vou fazer um outro vídeo de comparativo de switch. Vou fazer testes para ver qual que é melhor, tempo de reação, peso principalmente, e a sensibilidade, o feeling, o tátil, o que você vai sentir ao clicar. Vou explicar tudo para vocês, mas isso eu vou deixar para outro vídeo, então fica ligado aí no canal que breve vai sair o vídeo, se já não saiu, das customizações das diferenças entre os switches. Mas vocês vão ver a instalação nesse vídeo. Beleza? Então bora lá, vamos agora remover as keycaps. É bem mais dura porque tem 3 cruzinhas ao invés de uma. Mas essas teclas maiores eu recomendo vocês pegarem com mais carinho ela no meio e puxar. Viu só? Aqui são os estabilizadores. Um detalhe também interessante é que se vocês puxarem o switch, a keycap torta, ele fica querendo desencaixar. Tô vendo que é mais efetivo, em vez de puxar assim, ó, de lado, puxa na direção da trava do switch. Porque teve um ali atrás que eu forcei um pouquinho torto, que um lado não tinha travado, e daí ele quase soltou o switch. Por isso que é importante a gente fazer esse processo com o teclado desligado, porque numa dessa pode dar um curto na placa. Vamos lá, editor, por favor, coloca um time-lapse aí pra gente.
Nossos seguidores gostam de coisas direto ao ponto. Ficar enrolando eles não. Bora que bora. Timelapse. Let's go. Pronto, pessoal. Deixei as teclas mais críticas para vocês acompanharem, assim como as duas aqui, o 0 e o Enter, da parte do numérico. A C, ela é comum, mas eu deixei porque ela tá com um ruído diferente. Não sei se vocês vão conseguir observar. E aí eu vou tirar essa que tinha dado problema anteriormente para descobrir se era defeito no switch ou se era só mau contato na PCB, na placa. Eu vou tirar o C e vou inverter com a que eu já tinha marcado do Scroll Lock. Então vamos lá fazer juntos. A remoção, bem tranquila. Removi a keycap. São 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Essa aqui, ó. Vou chegar perto para ver se vocês conseguem notar que o som dela tá mais baixo do que a do lado, ó. Normal com defeito. Normal com defeito. Na minha mão eu tô sentindo o quê? É o switch azul, mas a letra C tá linear praticamente. Tá sem a sensibilidade do tic-tic, sabe? Então aí eu vou trocar a C. É uma tecla que usa bastante, então eu vou remover ela. Antes de remover, eu acho que é bom a gente tirar a tecla barra de espaço. Peguei essa ferramenta aqui que ela é original do teclado. Veio com esse teclado mesmo. A diferença é que ela tem essa ranhurinha aqui para não escapar. E ela é bem grande. Então enfio o dedo aqui no meio. 1, 2, 3, 4, 5. Saiu, pessoal. Caso vocês achem que a travinha foi amassada no processo, é só vocês empurrarem com um palito, alguma coisa bem fininha, pega ela por trás e empurra, beleza? Essa aqui eu já tinha tirado ela antes. Saiu muito tranquilo, saiu mais fácil do que a outra, como eu imaginei. Então aqui, ó, o shift, ele só é um pouco mais largo aparentemente, porém ele é normal, o tamanho dele não é maior. Ó, o backspace já tem aquele mesmo esquema de estabilização. Pegar ela bem no meio, confirmei que tá travada, alinhou, puxou, acabou. Tá lá, ó, 3 cruzinhas. Tab, tá aqui também, e o caps são as que faltam. Tá lá, ó, o backspace é maior que o caps, por isso que ela tem 3 e tem o estabilizador, assim como o 0 e o enter. Agora falta só o enter botinha do ABNT. Deixa eu ver se isso aqui vai caber aqui. Não, ele não cabe, ele é grandão. É, pessoal, vai ter que ser na mão mesmo, hein, mas tá vindo. Importante é vocês distribuírem bem a força para não quebrar. O Enter também veio. Perfeito. Tá aí, galera. Limpei o teclado. Como vocês podem ver, ó. Ficou 0 bala. Sem poeira. Tá pronto para ser instaladas as keycaps novinhas. Porque não tem jeito, né? Keycap nova pede teclado limpo. Ainda mais uma keycap branca. Não dá para começar já sujo, né? Mas o teclado ficou 0 bala de novo, ó. Bora lá. Vou pegar aqui, ó. Vou até dar um zoom para vocês verem. O que vocês acham? Tá pronto ou não tá? Para receber as keycaps, ó, switches ou termo desse teclado. Eu vou desligar a luz para vocês verem um detalhe, para quem tem curiosidade de ver como que é o teclado sem nada, como é que ele acende sem keycap, para vocês verem os LEDs. Então aí é o modo RGB dele. Aqui dá para alterar as cores: vermelho, verde, azul, rosa. E voltou no RGB. Tem também os efeitos, ó, o rainbow aqui, ficar alterando aqui, dá para acelerar também. Então assim é o teclado, modo sem keycap nenhuma. Eu acho que vai ficar bem legal, hein? E ainda tinha brilho para aumentar, pessoal. Tava no mínimo. Agora sim, hein? Tem bastante efeito legal. Voltou no Rainbow. Pegar aqui as keycaps já estão na área. Me lembrei agora, eu vou ter que ligar o teclado porque algumas teclas, esse teclado ele é ABNT2 e eu vou utilizar ele com teclas que são padrão americano. Então eu tô com um TXT aberto ali já. Quando der dúvida, eu vou clicar. Na maioria das vezes eu vou clicar para não ter erro e aí ele vai aparecer ali na tela qual tecla que eu preciso colocar no lugar. As keycaps estão aqui na frente. Legal é que vem com uma proteção. Olha que bacana. Um lacrezinho de proteção. Selado para minha proteção. Muito bacana. Tem unboxing também desses itens no canal. Pronto. Muito tranquilo. Vamos derramar aqui. A mesa agora ficou meio branquela. Já vamos começar aqui pela barra de espaço. Legal. Ela tem duas aqui, ó, a mais, para poder caber em vários tipos de posicionamento do estabilizador. No meio é uma cruzinha só. Dependendo do modelo de teclado, o estabilizador é mais deslocado para um lado ou para o outro. Então aí fica bem melhor para poder casar em mais modelos de teclado. Ela é assim, ó. É isso mesmo. Agora casou, ó. Muito tranquilo. Só vamos. Shift. Que vai ser aqui mesmo. Vamos colocar agora backspace. Olha lá, ó. Assim que tem que ser para colocar a tecla. Eu não entendi porque que essa Enter aqui deu tanto trabalho. Essa aqui foi de boa demais, ó. Muito tranquilo. Deixa eu ver. A última tecla com estabilização é a Enter do numérico. Ó, vamos ver se vai ser fácil ou difícil. Normalmente não precisa nem fazer movimento específico. Só pega, encaixa no meio, confirma se a letra estava na posição certa e empurra lá. Já foi, ó. Faceou. Totalmente faceada. Muito bom. Bora lá. Vamos colocar o restante das teclas. Agora, essas teclas são muito tranquilas de colocar.
pessoal, é muito tranquilo fazer esse processo. Honestamente, a parte mais demoradinha, chatinha, é organizar as teclas. Depois que vocês se organizam, é GG demais. E a última tecla do numérico, Look, tá lá. Agora vamos nas setinhas. Eu acho que a posição é essa mesma. Isso aí. Olha o barulhinho. Numéricas prontas. Fazer a parte do page up, page down, home, end. Page down, page up, home, end, delete e insert. Beleza demais. Pause break, scroll look, print screen. Tá ficando bacana, tá ficando muito legal. Vamos colocar agora do ESC até o F12. Começar pelo F12, F11. Meu pai vai fazer um time-lapse muito bacana, ou melhor, está fazendo um time-lapse muito bacana para vocês, eu aposto. Parei para dar uma olhadinha na caixa, porque agora no F4 desse teclado, F4, F3, F2 e F1, F1 abre o player de música, F2 e F3 aumenta e diminui o volume, e o F4 muta o som do PC. O que eu vou fazer? Aproveitando que vieram essas 3 teclas de multimídia, eu vou instalar essas 3 volume mais, menos e mutar no teclado. Vai ficar bem legal, eu acho. Eu vou colocar no lugar da F4 o mutar, no lugar da F3 o aumentar o volume e no lugar da F2 diminuir o volume. Na F1 não tem a de tocar a música, né? Mas não tem problema, eu vou colocar a F1 mesmo. E eu sei que a partir da F2 aqui, que F1 vai ser o controle de mídia mesmo, vai ser para poder abrir e fechar o player. Tá lá? ESC no lugar. A primeira fileira tá toda completa do teclado de cima para baixo. Agora depois do backspace, partiu colocar ó, todas essas do mais até o tio. Agora deixa eu confirmar se está certo. Menos é o underline, né? O tracinho e o underline após o mais. Agora tá correto. Agora sim, colocar o 0. Não, pior é se erra um, erra todos, né? Porque é muito triste colocar um monte de tecla errada e ter que tirar tudo de novo, fazer de novo e de novo. Fazer uma vez é legal, fazer 2 vezes já é chato. E eu vou ser honesto, é muito divertido fazer isso. Caso vocês nunca tenham feito, recomendo fazer alguma vez na vida, porque é muito satisfatório. Perfeito. Mais uma trilhazinha completa. Partiu próxima trilha, essa tá aqui embaixo. Para dar o acabamento. Tá lá. Perfeito. Mais uma fileira completa. Aqui é uma das teclas que eu vou começar ao contrário. Do Caps Look pro outro lado. ASD. E essa tecla aqui, o teclado é a BNT e as teclas são padrão americano. Então aqui é uma barra reta e uma barra invertida, se eu não me engano. Aquela ali seria essa aqui, ó. Mas como a altura dela é diferente, eu não quero colocar ela. Aí eu vou deixar essa aqui mesmo, porque é padrão americano, então eu já vou saber que aqui é aquela lá. O Shift tem vários tamanhos, muito legal, inclusive eu achei muito bacana. 5 tamanhos de Shift para vocês encaixarem em qualquer tipo de teclado que vocês tenham. E o que a gente vai usar aqui não é nem um menorzinho, nem um maiorzão. É um intermediário entre eles, ó. Ou seja, vão sobrar 3 Shifts. Um imenso, que é padrão americano, um pouco menor e um menorzinho demais. Bem legal. Vamos lá? Colocar o Shift aqui. Partiu. Letra Z e as próximas da linha. Teclado padrão americano tem uma tecla a mais. Esse vídeo vai ficar um pouco longo, até peço desculpa a vocês, mas eu quis fazer um vídeo bem detalhado e não tem como fazer um vídeo muito detalhado se ele for curtinho, né? Pronto, já me organizei aqui. Basicamente a culpada toda foi essa tecla aqui, ó. É a barra invertida, né? E a barra em pezinha. Ela tem no ABNT2 do lado do Shift. Aí eu comecei colocando pelo Z. Aí que deu ruim. Basicamente esse botão no teclado americano, ele se repete aqui
Vou dar um zoom para vocês verem as diferenças do ABNT. Uma das diferenças quando você customiza é que essa tecla aqui do lado do Enter, como o Enter do americano ele é desse tamanho aqui, não tem essa tecla. Então essa tecla fica a réplica dessa outra tecla aqui. E quando você pressiona, o que sai na tela é essa barrinha ali. Ó. Quando aperta Shift é a barrinha reta, tipo um I maiúsculo. Então agora vai dar certo, porque aqui não faz nada, porque novamente o teclado americano, o Shift, ele é comprido. Então no padrão americano essa tecla não faz absolutamente nada. Eu tô aqui com um TXT aberto e não faz nada. E a próxima já é a barra pro outro lado. E quando aperto Shift é uma interrogação. Então para eu não apertar essa tecla aqui, para eu saber que ela não tá fazendo nada, eu vou colocar a letra 0. 0, a letra O ou 0. Acho que é um 0. Isso aqui parece um 0. Então agora sim vai dar bom. Estamos quase chegando no final, hein, pessoal? Estamos quase. Agora a tecla que estava falhando era a letra C. Mudou de lugar. Pronto. Tecladinho montado. Full white. Deu certo, hein, galera? Deu certo demais ter montado um teclado com teclas US, padrão americano, e um teclado ABNT2. Óbvio que para utilizar ele, aproveitando tudo dele, vocês precisam utilizar o layout no Windows, mudar o idioma. Depois que vocês configuram o idioma de entrada, eu vou fazer um vídeo no canal também, é só apertar a bandeira do Windows e barra de espaço. E ele vai alternando, aí todas as teclas vão funcionar conforme você colocou aqui. Um detalhe legal também de mencionar é que nesse kit de teclas que eu comprei, sobraram várias teclas. Eu vou arrumar aqui na mesa rapidão para mostrar para vocês quantas e quais teclas sobraram, beleza? Então agora, pessoal, eu tive uma ideia melhor ainda do que deixar esse 0 aqui. Enquanto está no padrão americano, como no teclado americano não existe essa tecla, se liga só a diferença do Shift do teclado padrão ABNT, que é igual tá aqui embaixo, para o americano. Olha lá, tá vendo? Depois do Enter, e o do ABNT é formato botinha, o Enter do americano é reto e o Shift é mais comprido. Tá vendo? O Enter do ABNT é botinha e o Shift é mais curto. Então no americano vem a barra e o interrogação e não existe essa tecla aqui. No ABNT já é o contrário, a barra e o interrogação, essa tecla aqui pula para cá. Ou seja, o que eu vou fazer? Agora que eu vi das teclas que sobraram no kit, que são todas essas aqui embaixo que vocês estão vendo, eu vou colocar aqui, ó, olha ele aqui, uma interrogação, a barrinha e tem um símbolo do ABNT, ó, tá vendo? Interrogação, barrinha e o símbolo do ABNT2, que funciona, se eu não me engano, com Alt GR. Então, eu vou substituir esse aqui, que é um 0, né, sem sentido, por esse aqui, que pelo menos no ABNT vai funcionar muito bem. Vamos tirar então mais uma tecla. Esse trator de keycap é bom, porque dá para tirar keycap no meio de várias outras, olha lá, tá vendo? Puxou, muito simples e muito fácil. Tá exposto o switch novamente, eu recomendo empurrar sempre. Eu empurro o switch para baixo depois. Toda essa linha aqui que eu errei aquela hora, quando eu tirei eles, eu depois empurrei o switch para baixo. Por quê? Sempre, na maioria das vezes, eu escuto um tic, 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 tic. É muita força que a keycap faz puxando o switch. Então ele meio que ameaça sair, sabe? Ele ameaça querer levantar. Pronto, tá aí. Ficou bonitinho. Barra interrogação, barra interrogação. E agora eu sei que esse aqui com a bolinha não funciona quando eu estiver usando o idioma US. Só funciona quando eu estiver usando o ABNT2. Eu achei que ficou muito bonito o teclado branco assim, ó. Eu vou ligar ele no escuro pra gente ver juntos o efeito de cor. Tô muito curioso. Vou tirar essas keycaps daqui, vou guardar, mas ó, tem 3 tamanhos de shift, sobrou, né? Windows, Ctrl, pequeno, F2 ao F4, porque eu utilizei as teclas de multimídia aqui, volume menos, mais e mutar. No seu caso, você provavelmente vai utilizar F1 ao F4. Esse botão aqui que faz a função do botão direito do mouse, Function, Alt, aqui ó, mais um outro botão que esse aqui eu nunca vi, não sei para que serve. O 0 que a gente tirou, Print Screen, Delete, End, Page Up, Page Down, tem 2 de cada. Qual que é a diferença? É a altura deles. Liga só, olha a altura do 0, do Page Up, Page Down, é igual. Agora olha a altura do Page Down com esse aqui, tá vendo? Isso aqui é uma tecla padrão. Então essa aqui é mais baixinha do que a que eu coloquei aqui. A certa para colocar nesse teclado é essa. Mas se for tipo um teclado meio que low profile, ou se o perfil do seu teclado, a angulação dele, quando você colocar essa aqui que é ficar batendo no fundo e não acionar o switch, você precisa colocar essa aqui que é mais curtinha, beleza? Sobrou também Enter, padrão americano, mais padrão americano, que tira o mais padrão americano, sai esse ponto aqui que tem no brasileiro ABNT2, e fica um mais grandão, ó, igual tá aqui também na caixa lá, tá vendo? O mais grandão aqui, ó, e o Enter vem logo em seguida. Sobrou também mais uma barrinha, que no
no americano, essa barrinha maior fica aqui embaixo do backspace, porque o Enter deles não é formato botinha, tá vendo? Olha ela aqui, ó. Entre o backspace e o Enter, então ela ficaria aqui. Então é isso, essas foram as teclas que sobraram. Agora eu vou apagar as luzes para mostrar os efeitos que ficou. Tô curioso para ver esse teclado com as teclas pudding e branco ainda por cima. Eu acho que vai ficar um efeito de luz muito legal. Esse era o foco, esse é o objetivo, então vamos ver se deu certo. O depois, sem a iluminação, né? Só com a luz ambiente. Já gostei demais do resultado. Contraste de branco com preto ficou muito bonito, ainda mais com essa asinha aqui da Pichau. Ficou muito bacana. E agora vamos apagar aqui as luzes e vamos ver como ficou o efeito no breu total. Tô muito ansioso, vou mentir pra vocês não, hein? Bora lá, breu total. Nossa! Ficou lindo demais, galera. Olha isso, o brilho tá no máximo. Olha a diferença que deu no teclado. Vou até pegar mais um ângulo de câmera para vocês verem mais de perto, para ter a sensação que eu tô tendo aqui. Minha nossa, simplesmente incrível. Ganhei outro teclado, sem dúvida nenhuma. Ganhei um teclado novo. Dá para diminuir a velocidade e aumentar a velocidade. Guys, fica lindo demais teclado com tecla pudding. Ao vivo, então, é a coisa mais linda do mundo. Eu não sabia exatamente se ia dar certo a adaptação de ABNT 2 para US, porque tecla pudding eu só encontrei no padrão US, não encontrei a ABNT 2. E aí, tipo assim, eu sempre quis ter, mas eu não sabia se ia dar certo a adaptação. E tá aí. Deu muito certo. O teclado agora parece que é uma lava, pessoal. As teclas flutuantes dele combinou demais com a pudding. Tem muito efeito legal esse teclado. Por isso que eu quis colocar as teclas pudding nele, porque eu imaginei que ia ficar legal, mas não imaginava que ia ficar tão legal. Tem várias opções também de velocidade. Esse aqui é o efeito que quando você vai digitando, ele vai dando, ó, ele vai acendendo. Muito legal. Tudo funcionando no Look, Caps Look, Scroll Look e aqui o Windows Look. Olha lá, tudo funcionando. Muito legal. Vou mudar novamente aqui os efeitos. Nossa, esse ficou muito bonito também. Esse aqui também é muito legal. RGBzão. Vale muito a pena a tecla pudding branca, pessoal. A tecla branca por si só já dá uma vida no teclado. E a pudding, nossa, mais ainda. E eu sou muito fã desse teclado. Esse teclado merece uma tecla dessa. Ele é muito bacana. Olha isso. Discoteca. Muito legal. E eu não podia esquecer, né, pessoal, do teste de digitação com esse teclado. Pra vocês terem uma noção de como é que ficou. Tô curioso, hein? Muito legal, ó. Caps Look, Shift, ESC, Spacebar, Enter, Backspace, Shift, direito, no Look, setinhas, WASD, Windows, e é isso aí. Deixe aí também nos comentários o que vocês acharam da sonoridade desse teclado. Diminuindo o brilho, como é que ele fica. Agora com a luz apagada, só a luz do teto. Eu gostei demais. Não perde a oportunidade não, pessoal. Já deixei nos comentários o que vocês acharam da customização que eu fiz. Se vocês gostaram, se vão querer fazer uma pra vocês, comenta aí. Quero saber o que vocês acharam mesmo, porque transformou demais o teclado e eu tô muito satisfeito com o resultado. Já deixa o likezão, se inscreva no canal e ativa o sininho para mais vídeos como esse. E muito mais está por vir. Então é isso, pessoal. Vou encerrando por aqui. Esse vídeo já ficou longo demais. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, comentário, compartilha com o máximo de pessoas possíveis. E aqui eu deixo o meu muito obrigado a você que ficou até aqui no final desse vídeo. Valeu, pessoal. Um abraço e tchau, tchau.